Eu sou uma patricinha, daquelas mais insuportáveis, da pior espécie mesmo, uma sacana dos jardins. Se você trabalha em uma dessas boutiques snobs do Oscar Freire, você provavelmente me odeia e gostaria que eu morresse. Mas como ninguém mata a galinha dos ovos de ouro, a minha espécie vai perdurar e se multiplicar. Eu sou uma herdeira de gerações e gerações de madames da alta sociedade. E como uma boa herdeira, eu passo o tempo pintando minhas unhas com esmaltes caríssimos e tomando sol na terça-feira à tarde. Eu faço parte de uma tribo urbana cosmopolita, a Gucci Prada. A grife é o meu distintivo e o meu credo é ser bela e consumista. Mas isso tudo já faz parte do meu passado. Depois que ele morreu, os meus olhos viraram para o meu interior. E para o meu clarão, perdido e apagado. Ele morreu. E mais nada faz sentido para mim. O que me impede de acabar com tudo é minha covardia. Eu vou continuar a sair, a beber, a comprar compulsivamente, até que eu morra. A humanidade sofre. E eu sofro com ela.